Então galera, hoje mais um dia aqui na oficina, Rucascar. Hoje um C4 1.6 16 aqui para trocar correia dentada, correia Poli-V, um monte de coisa aqui, e tem um gato sianês aqui dentro do motor também. Então, antes desse vídeo começar, vai deixando o teu like aí, se inscreva no canal, que é bastante importante pra gente. Vai ligar aqui agora, a gente vai mostrar pra vocês o gato. Ó. Ó. Dá uma aceleradinha, Pedro. Chega, o gato já miou. O gato já miou. Agora o Thiago vai... E aí, Thiago, o que você achou desse gato? Essa raça eu não tinha visto ainda. Agora vai tirar a correia, você fazer o teste aí na tua casa, se você quiser. Você tira a correia, tá aí, oficina Rucascar. E você liga de novo o carro sem a correia. Claro que você não vai ligar com o carro sem a correia dentada, né? Tirou aqui a Poli-V, né, que é a correia de fora. Aí não vai funcionar nem o ar-condicionado, nem o alternador, então não vai carregar a bateria. E o esticador ali. Liga aí. Pode ligar. Aí para o barulho. Por quê? Porque não tá girando só o motor lá, ó lá. Só a polia de lá. E esses aqui não tá. Pode ligar, Pedro. Então, show de bola. Agora a gente já sabe aí, tá? Que, ó. Vamos ver se dá pra chutar o barulho de você. Esse rolamento aqui, tá? Que é o do esticador ali, tá ruim, tá? Então, vamos começar a desmontar aí já. Enquanto isso, vocês vão ver no outro vídeo lá o Quid da Autoescola também aí, problemas na mangueira do radiador lá que arrebentou. E enquanto isso, já vai adiantando aqui o serviço no C4 aqui 1.6 16 2010, que é do Pedrinho. Trocou o Peugeot pelo Citroën. Então tá aí. 6 por meia dúzia. Exatamente. Esse aqui eu nem mostrei no canal ainda, esse carro. Tá aí, ó, o Citroën dele. Aquele Peugeot 206 SW que aparecia aqui no canal, agora virou esse C4 aqui, né? É um C4 hatch, não é o Palas. Tá aí com o nosso adesivo também. Matheus Garage. Top. Carrinho maneiro. Eu fui lá comprar esse carro com ele. A gente foi lá ver. Carrinho muito bom. Ótimo, cara, a aquisição que ele fez. Eu gostei muito desse carro. Dirigi ele vindo. Depois a gente viajou também com esse carro. Fizemos uma viagenzinha. O carrinho é muito maneiro, muito gostoso de se andar e muito íntegro também, tá? Pra quem tá procurando aí um francês, um carro importado numa faixa de valor na faixa de 20, 25 mil, é um bom carro, tá? Mas tem que saber comprar. Esse aqui tá com os seus 68 mil quilômetros rodados, tá? Então vamos lá para começar a fazer, adiantar ali a parte da correia. Então bora lá. Parafuso. Caraca, já tá se desfazendo, né? É cheio de limalha lá do esticador. Comigo, Bigo. Agora deixa eu botar aqui o macaco, levantar. Já soltei todos os parafusos da tampa aqui. O Arthur tirou embaixo já a polia. A polia já tá solta lá embaixo. Ele vendeu também no carro. Aí ele solta esse aqui, tudo vai ter que tirar fora o calço aí. Tirando fora aí, a gente já vai dar, acho que, de cara com a correia dentada. O Thiago já tá dando uma olhada por baixo aí, tem que soltar o peito de aço. Tá, equilibrar o motor ali pra gente soltar o calço. Quando solta o calço, o motor aqui baixa, né? Então o carro já tá no cavalete, aí agora tem que segurar o motor, né? Pra gente soltar o calço. E aí a gente abre essa parte lá de cá do motor aqui. O Quid tá aqui, vocês vão ver em outro vídeo do canal aí. A mangueira que arrebentou, teve que desmontar tudo aqui. Tá, enquanto isso, o C4 está sendo desmontado fora. Tá tirando já o calço aí. Aí como é que sai agora? Tem que só puxar pra fora ou tem que tirar esse suporte do calço? Tirar esse aqui, os parafusos que tem aqui dentro. Ah, são três, né? Um aqui, outro em cima. Tem que soltar isso aí também. Chatinho, né? Mas dá pra fazer. Olha aí, pessoal, já tá de cara aqui com a correia agora. Tem um esticador dela. Tem
mais uma capinha para soltar lá embaixo, né? Para ter acesso lá embaixo no comando lá do motor, tá vendo? Tem que tirar lá também, essa capa aqui, ó. Ela tá presa lá embaixo, chave 10, soltar lá. Aí tem um esticador aqui. Cara, tem 2 esticadores aqui dentro, né? Um passador e um esticador. Eita, maneiro. Não sabia não. Na verdade, passador, esticador. Esse passador serve pra quê? Esse aqui é pra tensionar também a corrente. Também? Maneiro. A bomba d'água aparece tudo direitinho. Aqui, Esse é ferramenta de ponta? essa daqui a gente Não, que você fez. inventou, né? Ah. Aí vai. Deixa eu ver aqui. Tem um furo aí, alguma coisa assim? Mas a ferramenta certa mesmo de É ponta é o quê? parecida com essa aqui. Ah, tá, vai no mesmo lugar aí. No mesmo lugar. Entendi. Aí aqui, ó, como ele é 16 válvulas, comando duplo. Tem alguns carros que são 16 válvulas, comando único também. Tá? Nesse motor aqui só existe assim. Só, entendi, só dupla, né? Isso aqui não tinha que estar alinhado, os dois juntos, ou é assim mesmo? Não, tem que alinhar aqui, ó. Esse furinho aqui com aquele furo que tem lá no Ah, cabeçote. sim, eu pensei que era essa tinta aqui, ó. Entendi. Isso aí alguém É botou aqui. uma vez que trocaram corrente, entendeu? Entendi. Era alguma marcação, marcação. Entendi. Então já trocaram alguma vez. Já trocaram. Mas já tá bem velha essa também. Já, Olha a cara dela, como é que já ó, tá. O nome já sumiu, já, tá vendo? É, tá bem velha, cara, isso aí. Já tá agarrando plástico aqui do... Esse preto aqui é plástico daqui do passador, tá agarrando aqui. É. Tá aí. Vamos... Eu vou botar agora no ponto. Ele falou. Aqui tem que estar... Esse furinho aqui, ó, tem que estar justinho com o furo lá dentro do carro. As duas polias, é claro, tá? Não é só uma, não. Tá aí. Então, pessoal, eu vi que o Arthur botou 2 parafusos aqui, né? Pra não correr o comando. E a trava de cá, que foi o virabrequim. Eu falei pra ele, beleza, se você travou aqui, né? Então não precisa daquele. Aí ele falou, não. Esse aqui é pro virabrequim, do de baixo, né? E esses aqui que ele botou, os 2 de cima, é exatamente para os 2 comandos não girarem, tá? Então tem que ter a trava lá, eita, como é que é o nome? O negócio para travar aqui, né, o virabrequim, e também aqui, para ele não sair do lugar, porque quando soltar a correia, os 2 vão querer um pro lado, um pro outro, entendeu? É o que ele me explicou. Então, tem que ter do lado de lá e do lado de cá para travar ali, para prender tudo de bonitinho. Ele vai soltar lá agora, pra vocês verem direitinho. Isso aí tu fica com a... Ah, não entendi. Fica com isso amarrado no cu, cai a desliga, né? No pé, né? Aí, pessoal, a gente abriu aqui agora o kit, né? Vem com um parafusinho novo, aí também com um esticador novo, tá? É claro. Tem um kit, né? Aqui também é o outro esticadorzinho, né? O Arthur falou o nome, agora eu me esqueci o nome dele. Aqui você pode até anotar lá, botar no carro quando foi trocado, ó, legalzinho, botar lá. Aí a correia ele já olhou aqui, ele tava falando também na correia, ó. Na própria correia vem já umas marcações, ó. São 3 marcações, tá vendo? Você tem na correia para você conseguir marcar ali, para botar tudo exatamente na posição, para ficar certinho, tá vendo? Tem posição para girar a correia, ela tem que entrar assim, tá? Ela não pode entrar ao contrário, para girar ao contrário, o motor ele roda sentido horário, né? Então tá aí, tá vendo? Tem 3 marcaçõezinhas mesmo para ficar tudo no esquema, e a gente vai montar aí tudo certinho, vocês vão ver. Tá aí, pessoal, meio ruimzinho de colocar a correia, mas tá indo, tá? Parceiro da gente, caralho, fica maluco. Cara, o Lula vai ganhar, cara. Tem jeito do porra, vai tomar no cu. Cara, ó, eu vou te falar, eu não quero te Já vai. o pai do Rafael quando eu olhei não era. Aí, pessoal, já botou a correia nova, agora tá só vendo se tá certinho, se tá no ponto direitinho.
para poder montar. Show de bola. Aí, então enquanto eles vão montando ali a parte da correia, pessoal, Pedro comprou também óleo, filtro e filtro de combustível. Então já vou baixando o óleo lá, para aproveitar que o carro já está em cima. Eu vou baixando o óleo que depois quando eu for montar lá embaixo já vou montar tudo completo. Então vamos baixar o óleo lá, trocar o filtro de óleo também. Então pessoal, já montamos a correia, botou tudo montado, agora estamos botando já o óleo. Já foi 2 litros, agora já no terceiro são 3 litros e 25. Então 3 litros 250 ml que entra nesse motor. Então vamos botar lá direitinho. Depois tem que montar os plásticos lá de baixo, peito de aço, essas coisas todas aí que ainda tem no carro. Então, bora lá. O Thiago agora está montando lá o peito de aço. Eu vou montar aquela capa de plástico que vem aqui na frente do motor, que pega nessa parte toda aqui. Ó. Mas aqui em cima já está montado, já trocamos o óleo. Falta trocar agora só o filtro de combustível que está ali. O resto está tudo montado já, pronto para ligar. Ver se aquele gato foi embora. O gato estava aí dentro do motor. Agora, filtro de combustível. Dei uma olhada debaixo do carro, não achei. A gente descobriu que é aqui dentro. Tem que soltar os negocinhos aqui para chegar no filtro. Ele é ali embaixo. Filtro de combustível. E o novo aqui, tá? Deixa eu montar ali direitinho pra gente conseguir fazer a troca. O engenheiro só esqueceu de falar como é que tirava. Meio ruimzinho mesmo. Tirar o filtro daí? Vou ter que soltar esse aqui. Olha onde fica o filtro, pessoal. Lá dentro aqui da parte do tanque. Agora tem que tirar esse filtro velho aí e a gente fazer a substituição com o novo. Enquanto isso, o Thiago foi lá buscar uma chave para tirar. Depois o Pedro vai fazer a higienização também dentro desse carro. Tá aí. Aqui na frente já tudo montado. Assim que a gente trocar o filtro, a gente vai dar partida nesse motor aí. Vamos ver como é que ficou o barulho. Ver se o gato parou aí. Aí, Thiago, mandei lá pro teu Pix, valeu? Vou virar de novo, hein? Pode virar? Moleque, sumiu o barulho. 68.913, tá? Aí tu vai ter que Tirar marcar uma foto pra e anotar. anotar naquele negocinho, tá? No papelzinho, aí você guarda o papelzinho e tal. Então, tá aí. É um Pode carrinho muito correr, né? interessante, ó. O outro é embaixo, eu fui lá embaixo. Embaixo bem plástico. Funciona tudinho. Aí eu passei pra quilômetro por litro, tá vendo? Que tava a cada 100, Ah, sim, sim. que tinha que ficar dividindo. Aí Sim, eu já, sim. já botei pra aparecer direto. Ah, maneiro. Show de bola. Então tá aí, vamos mostrar lá na frente agora o carro ligado. Filtro trocado. Não, vai sumir, né? O rolamento tava horrível. Olha o barulho do motor agora. Como é que tá silencioso. Olha isso. Acabou aquele barulhado todo que tava fazendo. Olha aí. Show. Gostou? Ficou bom? Tá ótimo. Uma beleza, hein? Então tá aí, pessoal. Foi trocado a correia dentada, também trocado o esticador da Poliver. Foi trocado os filtros de óleo, filtro de combustível.
E é isso aí. Funcionando tudo perfeitinho, tá? Então tá aí, pessoal. Já foi finalizado o serviço do C4, né? 1.616. Ele fez a troca do... Foi feita a troca da correia dentada, a troca do esticador, dos dois esticadores que tem lá dentro, né? A troca ali também do tensor da correia, também o rolamento da correia Poli-V, óleo, filtro e também o filtro de combustível. Beleza? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando, vai deixando o teu like, se inscreva no canal. Bastante importante pra gente. Até o próximo vídeo e fui! E o gato que tinha no motor foi embora.